não tá beijando como queria beijar. Não tá aproveitando como achou que iria aproveitar. Porque tá me pedindo pra voltar. E aí, compensou me largar? Cadê suas amizades, os seus esqueminha, que você falava e falava que tinha? É isso que cê chama de volta por cima. Quero me ceder, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou?